Os partidos políticos do Piauí começam a se organizar focando nas eleições 2018. Na manhã desta sexta-feira, foi realizada na Assembleia Legislativa a solenidade de posse da nova diretoria estadual do Partido Republicano da Ordem Social, o PROS. Estou assumindo a presidência junto com a equipe de pessoas de bem, que estamos agora passando para a oposição ao governo do estado do Piauí. O Partido Republicano da Ordem Social, o PROS, que é um partido de centro-direita, um partido que defende as bandeiras da ética cristã, uma equipe de pessoas novas para se colocarem o nome à disposição do povo do Piauí, para representá-los, tanto aqui na Assembleia Legislativa, como no Congresso Nacional, mudando a realidade que o povo do Piauí e do Brasil tanto desejam, de um país que vem, ao longo de décadas, sendo desconstruído em sua base, em suas premissas, em seus princípios morais e éticos. O PROS é um dos partidos que faz oposição aqui no Piauí. E entre os objetivos de luta do grupo, garantir a segurança pública é prioridade. Durante o evento foi realizado também o encontro estadual com filiação partidária, onde os pré-candidatos para as eleições 2018 foram filiados. Entre as lideranças presentes estava o deputado Capitão Wagner, que é pré-candidato a governador do Ceará, e Fábio Sérvio, pré-candidato a governador do Piauí. Fico muito feliz por esse ato inicial, pelo ato de coragem do Major em assumir direto a presidência do partido, em trazer um grupo de novas lideranças para compor essa chapa de deputados federais e estaduais. E também fico muito feliz em saber que o Piauí vai ter disputa para o governo do estado. Logicamente, quem vai ganhar é a população do Piauí. Quanto mais nomes existirem, melhor vai ser a disputa, maior vai ser o debate e, com certeza, quem vai ganhar com isso é a democracia. Então, a gente está fazendo já essa peregrinação pelo estado, revelando e tomando conhecimento. E o que a gente pode antecipar é dizer o seguinte: essa campanha eleitoral vai revelar a diferença do que é o discurso governamental e institucional desse governo que está aí e a realidade vivida pelos piauienses. É muito diferente. O PT não tem grandes líderes, pseudos líderes, porque o governo do estado, na realidade, está cooptando tudo isso. Eles estão fazendo um acordão. Estão viajando o Piauí, estão mostrando o verdadeiro Piauí, o Piauí real, que a grande mídia não está mostrando.